Oi, meninas, voltei, não repare no visual aqui, né? Desarrumada, porque eu apenas terminei de organizar minhas coisas aqui, meu quarto tava uma bagunça terrível. E é isso, mas o vídeo de hoje é só para mostrar mais uma aquisição para ajudar na iluminação aqui, né, do canal, que eu não tava ainda satisfeita como eu queria. Então eu comprei finalmente a softbox. E eu quero mostrar a vocês a softbox que eu comprei, né? E vamos lá. Vou virar a câmera para mostrar a vocês. Então, deixa eu pegar o papel. Aqui eu comprei, que eu tava querendo, tá aqui na instrução. É desse modelo aqui, ó. Tá vendo? Aí tem o pezinho que vem, né? E a softbox para encaixar a luz. Então, vem dois pés, mostrar vocês, tá vendo? Um pé, aqui é a lâmpada, que é outra lâmpada, porque como são duas, né? Ó, outro tripé, que são dois, vou botar aqui um do lado do outro, tá vendo? Dois tripé. E na bolsa, vem uma bolsa. Porque se eu quiser levar ela para fazer gravação fora, eu posso botar aqui nessa bolsa, ó. Achei bem legal isso. Tá aqui a bolsa, tá vendo de lado? E dentro dessa outra bolsinha aqui, ó, são as softbox. Vou abrir para mostrar a vocês. Abre aqui assim. Vou abrir só uma, né? Porque são iguais. Só para mostrar a vocês. Pera aí. Aqui. Opa. Ela vem com o fio, tá vendo? Para encaixar no tripé e a sombrinha aqui. Deixa eu abrir ela, tá vendo? E dentro a gente coloca a lâmpada. Eu vou montar agora e vou mostrar a vocês ela montada, tá? Vamos lá. Só um momento. Então, eu já montei essa primeira parte, né? Encaixei essa parte aqui no pé, né? Coloquei a lâmpada. E agora eu vou botar a parte que cobre a lâmpada. Então, agora eu já coloquei a proteção da frente. E vou acender e vou mostrar a vocês essa minha nova aquisição, né? Espero que seja boa a iluminação. Vamos lá. Então, meninas, essa é a softbox acesa. Nossa, ilumina bem. Gostei. Eu agora. Desculpem. Eu acho que agora eu vou conseguir ter a luz que eu tava querendo, né? Pra fazer minhas maquiagens, meus vídeos e mostrar a vocês. Amei. Amei, amei, amei. Era a hora, né? Finalmente. E paguei. São duas, tá? Tem essa e tem a outra que eu ainda vou abrir e vou montar. Paguei nessas duas 50 francos. Foi ótimo o preço. Então, valeu muito a pena. 50 francos no Brasil são mais ou menos 170 reais, mais ou menos. Se eu não tô errada com o câmbio, né? Mas eu fiquei contente, tá ótimo. Eu achei ótimo o preço e adorei a minha aquisição. Isso, eu tô muito contente com a minha aquisição. Eu tô adorando, porque realmente eu penso que eu vou ter o resultado que eu quero de iluminação. Porque se só com uma eu já tô tendo essa luz toda aqui, imagina com duas. Amei, vai ser ótimo. É isso, menina, é só pra mostrar vocês minha nova aquisição, tá? Vou colocar na descrição aqui o site que eu comprei, caso vocês queiram comprar também. E é isso, dá um joinha, se inscreva nesse meu canal pra ajudar na divulgação também, a crescer o canal. Peço para compartilharem também nas redes sociais de vocês. E é isso, e até os próximos vídeos. Tchau!